Olha aí a fotografia, para trás, para trás. Olha a fotografia. Isso. Boa. E arrematar agora, no final. Boa. Não, a fotografia machucou no vídeo. Não, mas é que não. Não disse nada. Também faço. Faço. Olha aí, olha a fotografia, olha a fotografia. Olha, faça aí a pose, exatamente. Vocês merecem. Vocês não são bem. Mas arremataram bem. Estão sempre à espera de arrematar. Tony! Esta é uma música com futuro, uma música com carreira.